Salve, salve galerinha! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. E dessa vez estamos onde, Bianca? No Big Bass. Será que vai ser a forra do casal no Big Bass? Será? Galera, deixem aquele like gostoso, é só clicar aí nesse joinha. Vai ajudar muito a gente. Geralmente costumo jogar sozinho aqui, né? Será que a presença de Bianquinha vai fazer Paulão Com perder? certeza não. Ó, 50... 56 já veio o bônus. Opa! Bônus de 350 para começar. Chama. Só para começar. Aqui, galera, o que que acontece? Ó, todos os peixes que não conectam, ele puxa para a rede. Toda rodada pula um pouco de peixe para fora e diminui a rede. Se vier o peixe dourado, ou o pescador dourado, Boa. Veio mais um. ele coleta o que está na rede. Entendeu? Então, Mas tem que ver o pescador dourado. tem que vir um pescador dourado e tem que vir um peixe dourado. Por que o peixe dourado? Porque Mano, é muita cagada, né, ele mano? vai chupar o peixe dourado lá para a Cagada. rede. Ó! Oh! Resumindo, é muita cagada pra pegar, galera. Não é E o fácil. Paulão já pegou dois. Ó. No mesmo É vídeo. muita cagada, velho. No mesmo bônus. Dois Eu tô pescadores. falando que é cagada. E não só isso, eu peguei também um peixe dourado, porque subiu um peixe dourado pra rede. Nossa, um moranguinho, né? Seria bom, né? Lá? Espetinho de morango. Seria, hein? Nice! Estamos no nível 2, Bianca! Top! Oh, and they said, oh, in my way. Beleza. Agora o pescador dourado. Vamos. Manda. Dorma, amigo. Calma, né? Vai ter mais Estamos 10 à rodadas ainda. espera. O importante é que teremos mais 10. Olha de novo a minha aliança. Ah, não. Vai começar com esse navio. Vamos que vamos. Let it connect on. Não foi hoje. Talvez amanhã. Olha o tanto de peixe, velho. Um pescador dourado, por mais que... Olha, é 280 conto. Vem aí. Não tá difícil. Não tá. Boa! 14. Tá, mais três pescadores, Bianca. Pode vir o normal e o dourado Falta só junto. três. Falta só três. Se quiser vir o dourado, vai ser bem-vindo à nossa Bem-vindo. casa. Ó, 210. Vai pular uns peixes agora, que a rede tá cheia. 189. Nossa, agora vai pegar bonito, hein? Se vier agora o pescador dourado. E é vez dois, tá? Ah, e pulou um peixão brabo ali. Cinco rodadas ainda, dá tempo. Nossa, mas cai de Boa, boa. veio! E é vez dois, tá? Toma, É muita toma! cagada, mano. Eu falo. Toma, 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 toma! Agora vem 200 e pouco. 753! 753. Boa. Chama no pescador! Chama lá, Doriguidio. Mano, Qual esse não? aqui é de longe, pra mim, agora o melhor pescador. De longe. Ó, mais 91, mais 101 pra começar. Já estamos com 1.000 pila. Falta só mais um, para ir pro nível 3. Só mais um, pescadorzão. Bora. Vamos nessa, garoto. Vezes três agora. E se 140. vier o Mano. pescador dourado, vai ser vezes três, meus Bora. amigos. Lembrando que começamos aqui com 2K. E já estamos com 1.080 positividade. Se nós chegar no 10... Nossa, vamos chegar no 10x, será, cara? Vamos. Ó as peixadas. Ó as peixadas. Toma, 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 toma. Boa! Toma! 115! 115! E ainda tem mais 9 rodadinhas pra continuar forrando. Segura. A forra já veio, Paulão. A forra já veio. O pescador passando ali na direita, hein? Tá querendo vir de novo. Pescadorzinho dourado seria. Mais um, né? Seria lindo. Pra cada rodada ele cai um. Beleza. Caiu uns ali, né? Olha lá. Boa! Falta uns. Não, falta. Ó, de novo. Chama! Toma! Nossa, foi Voltou. boa! Nó! Foi boa pra caramba, meu irmão! 136 vezes 3, 409! 409! Top demais, meus Toma! amigos. Jogabilidade do Big Bass. Jogabilidade do Paulão. Falta dois, Bianca. Tem cinco rodadas e falta dois pescadores. Vai nós chegar no nível 10. Se pega uma dessa, meu Paulão, amigo. chora. Paulão chora.
Chora. Nossa, caiu sem conto. É, ele pula bastante da rede. Tá? Nossa, mas pulou demais. Quer voltar pro mar, né? Mas boa! Só falta um, Bianca, pra pegar 10x. Mano, se pegar 10x, nós passa dos 3k. Se pegar 10x, nós passa dos... Vai, manda! Tem mais, calma. Ai, calma, já tava nervoso, vai. Mais um! Mas tá bom, mano. 1.655, bônus de 350. Bônusinho de 350. Tem noção? Não tem. Qual Big Bass vai querer, Biancão? O do cavalo Hot Fiesta. Pescador de cavalo. Ah, pera. Esse aqui? Tá, foi Big Bass. Beleza. Ah, qual que você queria? Você queria o Hot Fiesta? É, mas agora eu vou nesse. É, porque eu achei que seria só Big Bass, só por isso que eu fui nele. Eu achei que você tava falando um cavalo desse. Não. O Big Bass cavalo. Nunca gostei de cavalo. Nunca gostei de... Você gosta de Hot Fiesta? Eu gosto do Hot Fiesta, não gosto de Big Bass. Big Bass é muito chato. Ah, não. Ele nunca manda nada. Não manda não. Acabou de mandar 1.600 só porque você ficar ligeiro aí. Tá de sacanagem, cara? Respeita a forra do Paulão e arrasta pra cima. Toma aí, 100x aí, só pra você ficar suave. Toma. Se fosse 10x, não. Nossa, só 2-0. Faltou pouca coisa. Se você ficar nessa desconfiança, ele não vai te mandar o bônus. 0 mais 0 é quanto? 18. 0. Toma aí, sem conto. 400? Quê? Mano, 400 pila. Gostei respeita, de você. Respeita, batemos 4k, mano. Dobramos a banca. Respeita o Big Bass. Não pode ir embora não, Paulo, né? Vai continuar aqui. Nossa, 6 minutos de vídeo, a vontade de ir embora é grande, mas de chorar é maior. Brincadeira de felicidade. Mamanino. Muito ser chato. Bônusinho. Cadê você, meu amiguinho? Bônusinho não quer Paulão, não. Paulão não quer Bianca, porque a Bianca que tá na jogabilidade. Paulão só está de histórias. Ele não gosta, Paulão. É isso, mano. Já estamos de 200 conto, meu, de novo. Já tá pegando os 400 que ele levou seu. Agora ele pode mandar os 20x. Multiplica. 2x. Boa. Legal. Ah, melhor que nada. Melhor que tudo. Nada. Três scatter, meu amigão. 3 mais 3 igual a 3 scatter. Pode vir agora. 50x. Multiplicou? Multiplicou? 2x. Nossa, 2x só, mano. 2 mais 2. Que é? Beleza, vai ser as últimas, hein? Vai no Amazon. Não tem um Amazon aqui, eu acho. Tá, então vamos lá no Xtreme. Xtreme é o massa. Não, vamos no... Oh, menino, no Hot Fiesta. Mas você quer nesse Hot Fiesta, hein? Deus é mais... Tô, vai lá no Hot Fiesta. Eu ia no Big Bass do Rei. Achei pode que... ser? Não, vamos no Hot Fiesta duas vezes, já que você falou. Ai, é Blood que eu amo. É. Cavalinho. Quebra a banca, Biancão. Biancão quebrou tudo que o Paulão ganhou. Pode acontecer algum dia, tá? Tá achando que é só a Paulão que quebra? Respeita, tá? Bianca também tem os dias dela ruim. Só que o Paulão tem mais dias ruim. Acontece, né, Bianca? Acontece. Cavalinho. Faltou um. Um mais um, 18. Manda, 3 bonozinhos, meu amigo. 3 bonozinhos e a forra vem, hein? Dei mais 3, 4. Será que vem, Biancão? Quando ele vem rápido ou ele demora? Geralmente. Geralmente ele vem rápido, vai ser as últimas. Manda!
Ai! Vambora. Vamos embora. Tá bom, Ai, eu já. fiquei triste, eu fiquei muito feliz, porque acho que. Ah, velho, eu confio muito no Otifistão. Tá confiando De legal. 3,50. Ah, passou. Tá bom. Passou do Mano, que rebote. isso? Mas ficamos com 1.500 positivo. Sim! Muito obrigado, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham Infelizmente o Hot gostado. Festão não funcionou, mas É, o Big Bass tava pra o jogo. Paulão tá na forra. Chama na forra do Big Bass. É isso, galera. Então esse foi o vídeo de hoje. Curte, comenta, Eu acho curta que eu esse tenho que jogar vídeo. Se só Big inscreva no nosso Bass. canal. É verdade. Vou Você tem um começar ponto. a jogar só pescador. Paulão tem um ponto, galera. Então O é bicho isso. era igual o Paulão no Torão, né? Só que o Torão parou Beijo. de mandar também a boa. Mas tchau. Beijo Até a na bunda e próxima. até segunda.